O ministro Edson Fachin encaminhou à presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, o pedido de redistribuição de 3 inquéritos relativos às delações de pessoas ligadas à empreiteira Odebrecht, que citam supostos crimes que não têm relação com a Petrobras. Mencionando um precedente do tribunal, Fachin encaminhou para a redistribuição de inquéritos contra os deputados Pedro Paulo Carlos, Zaratini e Betinho Gomes, além do ex-prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes.